Todo mundo precisa de um site. Que tal criar um você mesmo? Não. البيت بيتك. Oh guys! Olha a esposa. Quando ela bate com a bunda no chão, quando ela mexe com a bunda no chão. Pela chegada dos instrumentos, vocês já sabem que o nosso próximo convidado, ou os próximos convidados, são Falcão, Lobato, Lauro e Xandão do O Rapa. Vem pra cá! Go crazy! Uau! Caralho, muito bom! Sério, muito bom! Muito bom! Ia, ia! Estado em Flaria! Ia, ia! I'm
aí, vai. E acabou, porra! Você tá rindo do quê?